Bola lançada pelo Gil. Boa bola agora do Gil para o Everaldo. Everaldo encarou a marcação, conseguiu escapar do Ademir. Chegou no fundo, faz o cruzamento na entrada da área. Está o Cazares. Bateu para o gol. Ele obedeceu perfeitamente ao professor. Tocou a bola para o Cazares, do Cazares para o Matheus Vital. Daí na direita, Ramiro. Subiu o Everaldo do Fagner. Abriu a cobrança, sobe o Gil, dentro da área o Marlon, saiu dividindo da bola na cobrança do escanteio também, foi lá em cima e afastou o Léo, pegou o rebote e chutou pro gol, cobrado pelo Cazares, e a bola bateu e rebateu e ia pro gol, hein? O Alê espera a movimentação do Ademir, recebe, Gil sai para fazer a cobertura, foi fintado, grande lance do Ademir, cruzamento, olha o Felipe, travado pelo Fagner. Então a bola do Ramiro de novo para o Ederson. Usou o corpo, mas não conseguiu fazer o corte. Olha o Matheus Vital, girou e foi bloqueado. Na sequência houve a falta que o time do América vai cobrar. Partiu e bateu o Giovani. A bola desviada de cabeça. E foi mesmo agora uma troca de presentes. Amigo secreto virtual. Voltou para o campo de ataque o Ademir. Volta a bola para o time do Corinthians, Xavier arrumou, tocou para o Cantilho, empurrou para o Bocelli, belo calcanhar para o Sid Clay, cruzamento para a área, tirou o Zé Ricardo, Fagner ainda reaproveita, na entrada da área o Cantilho. Vem aí o Berola, errou a jogada, Berola tocou, olha a chance do Toscano! Gol! Marcelo Toscano... Gol do América! Fala galera cartoleiro, tô aqui no canal do GE e quero lembrar vocês que o Cartola FC agora também tem canal no YouTube. Lá você confere as dicas do Caio Ribeiro, o top 5 de toda a rodada e as nossas opções tirando da cartola aquelas dicas pouco visadas. Portanto, inscreva-se o quanto antes e ative o sininho para receber as notificações. Enquanto isso, vai navegando aqui no canal do GE.